the fuck? É emoção. Active. Só tem ponto de luxo aí. Nossa, mentira. Vamos mentir. Não, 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 não. Samu, ele deixa. Liga aí, rapaz, o resto, o bando. Deixa eu ir aqui. What the fuck? Mas é? Ui, tá medo, meu gag. Ah, mano, o cabo vai morrer, rachão. Mas é da fuga, Zé. Deixa eu morrer.